Bom dia, boa tarde e boa noite, tudo bom com vocês? Eu sou o Titisaurus e você está assistindo a mais um vídeo do canal Titisaurus Vídeos, beleza? Peço que vocês me assistam até o final do vídeo, tá? Pois vai rolar mais uma promoção aqui no canal, mais um sorteio. Então, durante o vídeo eu vou anunciar o que será que é, tá? Beleza? Então, vamos ao que interessa para hoje, vamos ao vídeo. Vamos nessa. Bem, pessoas, então estou aqui com mais um vídeo para vocês, tá? Então hoje vou mostrar minha coleção de copos. Isso mesmo, eu tenho uma pequena coleção de copos, tá? Agora vou mostrar para vocês. Ah, esse aqui é um copo de vidro de whisky, para tomar whisky. Whisky do whisky chapéu, tá? Copo de whisky. Tem mais, tem outro copo de whisky de vidro. Esse aqui é um pouquinho diferente do outro. Esse aqui é um pouquinho mais maior. Um pouquinho mais anarco também. Aí tem esse aqui também, só que esse aqui é plástico. É whisky também, esse aqui é copo de whisky, para tomar whisky, tá? Ajeitar a câmera. Então, copos de vidro, são de plástico. Aí tem esse aqui. Tem esse outro. Tem esse outro. Um escatocor. Esquete marcas de roupas. Os três são, tem marcas de roupas diferentes. Tá? Aí tem o. Esse aqui que é a mesma empresa lá dos outros copos coloridos. Tá, assim tem para gente. Tem falado porque esse aqui nunca usei. Assim, outro desse assunto aqui, esse outro estacou, deixei cair no chão, quebrou tudo. Esse aqui é de plástico, tá? Aí eu tenho esse copinho térmico de rock de plástico, ó. Esse aqui abre. Que deixei cair no chão aqui por aqui uma parte, ó. Não sei, ó, quebrou. Ah, terminei de quebrar. Eu comi por dentro. Ah, não, é, quebrou. Não sei, ó, quebrou. Quebrado. Ah, não. Tem esse aqui. Esse que eu ganhei. Ganhei numa festa do meu sobrinho. Faz aniversário também que eu ganhei. Aí eu tenho esse que tem esse. Esse aqui também. Como é que abre aqui o negócio? Outro chiquinho sorvete. Aí tem esse aqui que é do Todd. Que mais? Aí tem esse aqui também, que é limpança de caçamento. Um conceito aqui até que no na embalagem presente. Até hoje faz tempo que eu fui nesse caçamento. Não vou mostrar aqui à frente. Calma aí. Mais copinho de presente. Aí eu achei também esse copinho, outro copinho aqui também é aniversário, acho um ano. Achei esse outro aqui também. Esse aqui eu ganhei também, mas não ganhei, tá? Então aí, ó, todos pretinho. Bem, pessoas, então tem mais esses dois copos aqui também, tá?
Esse que tentou. Sei certo, Scott. Skate canutinho. Ah, coisa boa. Pelé. Plástico. Plástico também, tá? Olha só que interessante. Opa. É, ó. Mais dois copinhos. Beleza? É, então o bicho é isso, coleção T, copos do Titsaurus, ok? E questão aí do sorteio. Sorteio, promoção aqui do canal será: eu vou sortear um álbum de figurinhas, capatura, presta atenção, álbum de figurinhas, capatura do He-Man, Masters of the Universe, ok? Aí pra quem quiser aí. É, tique esse álbum, faz favor. Comentem aqui embaixo, tá? É, comentem com assim. Eu quero o álbum de figurinhas do He-Man, tá? Ok? Pra quem quiser aí, comentem aqui embaixo, faz favor. Comentem, pica o pau nos comentários, tá? É isso aí. É, se inscreva no canal, deixe seu gostei, compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Dúvidas, perguntas e sugestões para mim. Comente aqui embaixo, não se esqueça de sorteio e comentar aqui embaixo, sendo que você quer o álbum de figurinhas do He-Man, tá? Do He-Man e do Brasileirão Série AIP 2021 também, tá? E até o próximo vídeo, obrigado por me assistir e tchau, valeu!